Tá chegando, isso aqui é paredão. Com saber esculachando, sai até. Porque o Lúcio tá chegando, isso aqui é paredão. Com saber esculachando. Agora vou de ré, mané, vou de ré, vou de ré. Vai, vou de ré, vai, vai, vou de ré. Isso aqui é o paredão, esculacha os quadros. Então vai, vou de ré, vai, vai, vou de ré. Isso aqui é o paredão, esculacha os quadros. Sai pra frente, otário. Sai vazado, Zé. Aí, na moral, testando é gordo. Agora é médico. Yeah.